é que é família de que foram, Jota Privado. Atenção, eu, Jota Privado. João Lourenço gasta mais de 3 milhões de dólares em lobby. Contrato com lobista norte-americana renovado até junho de 2022. Enquanto isso, a vida em Angola piora. E onde estão? As soluções por Kati hum. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui. Agora no canal MSTV, a TV que chega até você. A TV que não bajula você, maniga. tá a entender o que eu disse lá no comecinho do vídeo? Hein? É isto mesmo. João Lourenço gasta mais de 3 milhões de dólares em, em lobby. Contrato com lobista americana. Renovado até junho de 2022. Isso é uma vergonha. Enquanto isso, lá a vida é Angola. Só vai só vai piorando. E onde estão as soluções? Não têm. Sabe por que não têm? Porque eles não têm um plano de governação. Eles não têm um plano para resolver o problema do povo. Não têm. O, os planos que eles têm é que se perpetuar no poder, fazer política para o inglês, o, a, o americano, ver. tá a entender? Passar a ideia que o país é democrata. O país não é democrata. O país vive numa, vive numa ditadura totalmente autocrática. Está entender? É basicamente isso, família. É lamentável. Estão a gastar mais de 3 milhões de dólares com lobby. Hum? Enquanto o povo morre de fome no sul de Angola, o povo morre de fome em, em, no país, até, até a própria Luanda tem pessoas a morrerem de fome. De má nutrição. Não vou falar má nutrição porque é bonito. Fome mesmo, tá a morrer de fome. Está entendendo? entender? É lamentável. Para que isso não aconteça, estamos aqui a fazer uma campanha forte para, porque nós queremos alternância no país eu acredito também que você quer para que isso não aconteça por favor vá se registrar é muito importante vá se registrar tá a entender você que tem o seu registro eleitoral desatualizado vá atualizar porque só assim conseguiremos ter a alternância no país e conseguiremos votar conseguiremos votar em Adalberto Costa Júnior né? ah, porque ele é o homem que nós confiamos é o nome que nós conhecemos e é o presidente que nós queremos para governar esse país. Vote! Tá a entender, vá atualizar seu registro eleitoral, que é muito importante, ok? Vocês que querem ter contato com o J Privado, é só ir na descrição do vídeo. Tem lá o link. O primeiro link na descrição é meu Instagram. Lá eu posto cenas e tudo mais, Moreva. Peço que vocês me façam pergunta e tudo mais, Moreva. Vá lá então. Vocês que querem anunciar, denunciar, fechar parceria com o nosso canal, divulgar as vossas marcas aqui no nosso canal. É se vocês também irem. descrição do vídeo tem contatos para isso. Então, sem mais bloblações longas, vamos aqui para a notícia, ok, família? E a família? Uh, segundo escreveu aqui o site Clube K, é isso mesmo, João Lourenço gastou mais de 3 milhões de dólares em lobby. Contrato com lobista norte-americana ah, renovado até junho de 2022. A renovação do contrato por mais um ano, que o gabinete do presidente angolano João Lourenço assinou com a consultora americana Squire Pattenburg, né? é de 18 de junho de 2021 a 17 de junho de 2022. De acordo com o site Foireg Lobby, que avança mais detalhes, incluindo a cópia do contrato. A renovação, tá entendendo? Ah, é de 3 milhões e 750 mil dólares para o ano, contra os 2 milhões e 500 mil do ano passado. Mas ainda abaixo, tem os 4 milhões e 100 mil do contrato original de 2019. Fonte clubecapa.net, né? De acordo com o jornal e Lobby, a prestação de serviços para Angola são resumidos nos seguintes pontos. 1. Um, preparação para avaliação mútua da força-tarefa de ação financeira e outras etapas necessárias para melhorar o setor financeiro de Angola e retomar as relações de bancos correspondentes. 2. Aumento do comércio e investimento dos EUAS. 3. Reforçar o perfil de Angola nos Estados Unidos da América. E... Quatro Provimento de Assessoria de Comunicação Estratégia. A menos que uma das partes forneça o aviso de rescisão, ou antes de 17 de junho de 2022, o contrato será renovado em 2018, ou melhor, em 18 de junho de 2022, por um segundo ano. A renovação foi assinada pelo sócio da Square Python, Roberto Kapla, né? ah, e pelo secretário da Presidência Angolana para os Assuntos Diplomáticos e Cooperação Internacional, Vitor Manuel Rita da Fonseca. Enquanto isso, eles gastam dinheiro com lobistas e tudo mais oreva e o povo passa fome eu não entendo eu mesmo não entendo como também que esses americanos aceitam fazer uh, negócio com esses vagabundos sem vergonha que tá há mais de 46 anos no poder é uma vergonha lamentável tá entender é lamentável enquanto isso o povo angolano morre de fome e ninguém fala nada o próprio presidente da república vem dizer que o fome é relativa tá entender é relativa tipo quem pa passa fome quem quer isso é uma E brinque... Epa, sinceramente. Tá entendendo? O, ha o Kaiti Hama escreveu aqui que o problema dos países desgovernados é a falta de seriedade dos seus processos eleitorais e, e a anepcia do Estado, propositadamente fragilizado na, na exclusão e na falsidade do seu propósito social. As massas só têm valor no seu sociativismo e fora disso não são elementos, são elementos descartáveis para a vida e para a criação do futuro. Está errado. O que se tem presenciado de 2017 a esta parte de quem detém o poder tem sido completamente desconcertante. Uma das razões né, de tanta irracionalidade é a falta de instituições solidamente implantadas para o serviço público e oportunidades iguais para todos, em todos os campos da vida racional ou nacional. Ah, fora da democracia, qual seria o sistema político mais consensual para Angola? Dizem que há por aí. A possibilidade de uma democracia africana. Aonde? Onde se agrilou aqueles que pensam diferente? Onde há uma bala perdida para o livre pensador? Se os africanos o que desejam é a vida europeia, já que a América não aceita capos da oligarquia né, e da ladroagem no seu seio. Tornam os Estados em feudos e a oligarquia tenta impor-se nas finanças e nas economias. Os países que singram nos seus processos políticos e governativos são aqueles que estabelecem balizas para o respeito pelas normas, pela Constituição e pelas leis que regem o comum da vida, do dia a dia e de todos os habitantes de um Estado. A democracia é um sistema que não exige de, de muita discussão para a sua implementação. Onde houver discussão, a tentativa de manipulação política a democracia é o bem-estar de todos proteção do estado a todos os habitantes estrangeiros ou nacionais oportunidades iguais em todas as áreas para todos as leis não são vergadas a belo prazer de um dos poderes e ao estado não pode ser refém das ordens superiores não a democracia da América da Europa da África da Rússia da China do Myanmar, né, da Belorússia da Coreia do Norte, de Cuba agora todos os sistemas políticos são democracia democracia das prisões políticas democracia das oligarquias, da, das oligarquias democracia dos sistemas fraudulentos democracia das ordens superiores hora hora ou é democracia ou é outra coisa. A democracia é o único sistema político onde a minha liberdade começa onde termina a tua. A tentativa de simular um sistema africano que se, que se assemelhe a algo que emane da vontade do seu povo inexistente jamais resultará, porque os povos procuram a sua culta, curta vida, desenvolver o máximo das suas capacidades intelectuais e físicas para uma vida feliz num país de liberdade, trabalho, lei e desenvolvimento. O nosso país não é uma democracia e nem move para, ou nem se move para a direção. É um país desagregado normativamente e híbrido politicamente. Não existem fatores estabilizadores na política ou, na so, ou no social. Mas todos veem que existe uma solução e a necessidade desta solução a uh, país, né? De uma outra maneira, Angola vai se manter num estado impraticável, medíocre e odioso por Rama, fonte o Pasta News. Parabéns pelas tuas palavras, mano. Porra. Yeah, disse muita coisa aqui, mano. Só para quem é lúcido e é intelectual consegue entender o que o nosso humano Kete Rama quis dizer aqui. Tá entendendo, família? É basicamente isso. Olha, uh, o vídeo de hoje foi esse. Né? Se inscreva no canal. Porque é muito importante. Uh, queria a sua opinião também, que é muito importante. Né? Uh, a nossa campanha para aprender a família de Santos, uh, de Gelo com a família de Chicatunos, todos continuam. Os nossos contactos para parceria, divulgação e denúncia estão na descrição dos nossos vídeos. que essa opinião, que é muito importante. É estou um dia, estou tomando até o próximo vídeo. Até a TV que chega, até você. a TV que Não vai Olá, você, Maniga.